Salve, rapaziada, estamos aqui mais um dia de Airsoft. Hoje vamos para um joguinho diferente, rapaziada. Hoje vai ser jogo Milsim, meu primeiro Milsim, mano. Normalmente eu jogo for fun, mas pra frente eu vou fazer um vídeo aí meio que explicando o que cada modalidade é. Bom, Milsim basicamente é um jogo mais realista. A gente vai ter algumas missões, é um jogo mais demorado. Bom, depois eu vou fazer um videozinho explicando melhor pra vocês, que agora eu tô meio sem tempo. Mas tá aqui, rapaziada. Estamos aqui no Fortaleza novamente. Beleza? Logo mais vamos estar em outro campo aí também, pra vocês conhecerem. Estamos aqui, daqui a pouco vai começar a missão. Missão hoje, ó, o Gabriel aí tá no nosso time. Fala aí, Gabriel, qual que é o objetivo hoje? Moleque, hoje nós temos que matar os caras, capturar. A gente é da equipe da milícia, rapaziada. E o pessoal sequestrar, e o resto da rapaziada é lá da polícia. E atrasar a polícia. É isso, mano. Nosso objetivo é atrasar a polícia. Já a gente vai iniciar o game aí, esperar o resto do pessoal se equipar. Já regulamos as armas. Estamos aqui, ó, novamente. Caralho. E é isso, rapaziada. Vou ali comer um bagulho que eu tô na maior fome. E boa. Já dominou? Tá morto? Tá morto? Cadê a bandeja? Tem mais uma.
Após 5 minutos, se ninguém te resgatar ou sequestrar, você volta para sua base e faz o respawn com 3 ou mais operadores abatidos. Bora, bora. Aqui é tudo nosso já, né? É louco. Ó, os caras entrou, tá de boa pra subir. Não, mas lá em cima, na hora que nós desceu os caras, aqui era nosso ainda, esse primeiro. Médico? Pode ser eu. Qualquer um é médico. Vai, não mostra não. Tá, porra. Pode subir. Vamos, brava não, você vai subir, vamos. Primeiro libera a escada aí, ó, pra você não tomar tiro. Ó, se quiser sair da escada, passa aqui no buraco, hein, mano. É meio fodinha, mas dá pra passar. Porra, passei mesmo. Dois da esquerda total. Virada aqui. Vamos lá. Lá no fundo. O cara tá mirado aqui. Esquerda é minha, esquerda é minha. Esquerda é minha. A esquerda é minha. Fica pegando. Cortou, dividou. Esquerda tem dois. Esquerda tem dois. Abre não. Os magazines podem ter, no máximo, 35 bebês bolinhas, podendo ser carregados no meio da partida. Da esquerda tá morto aí. Ó, a esquerda lá, atrás do parque. Esse cara tá mirado pra cá, dá uma olhada. Corre! É o diabo! Agora esquece tudo. Os caras só tá aqui, ó, marcando. Não tá nem atirando. Só quer que nós gasta bolinha, tá ligado? Fica mirado aí que vou já dar uma recarga aqui no meio. Mano, nem tenta entrar, velho. Ali os caras já dominou. Pra nós passar aí vai ser foda. É só um... Tem aqui, ó. É aqui? Tá bem no meio, mano. Como que eu não acertei esse cara? Sem proteção nenhuma. Como o cara não morreu, pai? Não é possível, não. Saiu? Como que eu não acertei esse mano? Tava bem no meio. Tacar no cu. Tacar no cu essa porra. Bora. Fui eu. Relaxa. Marca
caras avançar. Eu vou cair! Tá porra, lagartixa! Pera aí. Agora é foda passar. Ô, dá suporte aí. Não dá não, pai. Tem 3. Rapaziada, mas escuta. Ai, perdi o bagulho. Segura aí. Pede um KR aí. A gente precisa de uma ajuda aqui em cima. Tem 2 humanos que nós conseguimos pegar. Só que tá foda pra tirar esse cara daqui. Aqui na escada, mano. No salão da escada. Na escada principal do campo. Não dá pra passar. Pera aí. Muito marcado. Os caras vão tentar dar uma volta. Ó, marca aí, pai. Suprime aí, ó. Suprime aí. Aí tá voltando o time, tá voltando. Morto! Salva aqui, papai! Salva aqui, papai! Puxa aí, estica aí o bagulho. Puxa esse pago vermelho, aí. Só passa o beco. Tá lotado lá, parça. Vocês são capturados? Fora. Só que a gente tá tentando levar os caras. Foda é passar aqui. Vambora. Vai arriscar aqui? Vai arriscar aqui? Ó, tô bem organizado não, hein? 1, 2, atira, vai! Atira, caralho! Vai. Morto, sem nem onde ver. Eu também não sei, velho. Será que os caras tá tirando lá de cima? É isso? Morto. Lá de cima não pode acertar aqui. Nem se for DMR ou sniper. Não morremos lá de cima. É, só que pra garantir nós tá aqui morto. Pode voltar então? Ô, Randy. Mas volta ou fica? E agora? Segura aí, como aí?
Pera aí. Vai. Morreu aqui dentro? Pegou? Peguei. Peguei dois. Na porta lá, ó, no mato. Eu não tenho uma precisão não, pai. O bagulho tá louco lá pro outro lado também. Tá. É isso que é Airsoft, galera. É isso aí que é Airsoft. Já vi. Peraí. Ó, chega aí, vou mostrar os caras lá. Ó. Morto. Pegou lá em cima também. Os caras... Essa vai ser a minha melhor vigarice. É foda. Quer necrosar o dedo do cara.